Zé Luiz, explica para a gente qual é essa estratégia nova da RNP para entrar no mercado de nuvem. A RNP ela vem trabalhando já há alguns anos com essa perspectiva de passar a oferecer serviços de TI para a nossa comunidade acadêmica. Isso resulta de uma demanda da própria comunidade, de tendências internacionais. As outras redes acadêmicas já vêm oferecendo serviços de nuvem para suas comunidades e a gente naturalmente precisava definir uma estratégia para essa oferta. Essa estratégia passa inicialmente pelo novo ciclo da oferta de capacidade de conectividade na nossa rede. Então, novos investimentos na rede. Novos investimentos na rede, que vai permitir que a gente multiplique a atual capacidade de múltiplos de 10 gigabits para múltiplos de 100 gigabits. Ou seja, nós estaremos pulando uma ordem de grandeza na oferta de capacidade da rede. O que você está dizendo é que, com isso, a RNP ganha a capacidade de oferecer uma nova gama de serviços. Isso. Com isso, a RNP se posiciona estrategicamente e em condições de oferecer para as instituições os serviços de TI de forma remota, que é o que é a nuvem, né, sem que eles possam sofrer dificuldades de acesso a essa nuvem, porque vai ter uma capacidade garantida, né, com disponibilidade, segurança, enfim, esses recursos que são importantes. O modelo que nós escolhemos e identificamos na nossa estratégia é que nós nos posicionamos muito mais como um broker, um intermediador de oferta de serviços em nuvem. E que nós não podemos, de forma alguma, determinar que tipo de nuvem o pesquisador, o professor ou o aluno vai usar. Nós sabemos que os pesquisadores hoje já usam diversos provedores de nuvem de forma até meio que particular, né? Mas ao agregarmos isso e tratarmos da mesma forma como a gente trata o backbone, nós vamos promover uma economia de escala no uso e na contratação desses serviços. Então nós estamos desenvolvendo agora um modelo de broker baseado em parcerias com provedores que nós chamamos de Global Cloud Providers, que são os principais, a Amazon, a Microsoft, a Google, a IBM, enfim. Identificamos também um outro segmento que a gente chama de Local ou Custom Cloud Providers, que são as empresas nacionais, como Embratel, como Vivo, como a Verte aqui em Brasília, que oferecem infraestrutura e serviços de nuvem hospedadas em data centers nacionais e que tem maior flexibilidade do ponto de vista do tipo de hospedagem de plataforma que nós vamos precisar hospedar lá. Esse é um conjunto menor, mas que não é possível de ser hospedado nos Global, porque esses Global têm uma oferta padronizada. Eu não consigo hospedar qualquer coisa na Amazon, por exemplo. Então, a nossa estratégia passa por desenvolver essas parcerias todas e disponibilizar esses serviços através de uma camada que a gente vai implementar, que chama Marketplace. Então, o usuário da RNP, primeiro, ele vai ter que se autenticar via a federação da rede acadêmica, a CAFE. Uma vez que ele é autenticado, eu sei quem ele é, de onde ele vem, eu tenho todos os dados de validação daquele usuário. E ele vai poder, então, entrar no Marketplace, escolher um cardápio de ofertas dos diversos provedores de nuvem e, por razões que ele vai definir, contratar um serviço de um desses provedores. Essa contratação pode ser feita por meio de uma cota de uso do recurso de fomento ou pode ser feita através de pagamento, até mesmo de cartão de crédito. Então, isso muda a dinâmica de como fazer essa própria contratação e o pagamento, porque hoje as universidades não conseguem fazer isso. Hoje as universidades, enquanto instituição, têm uma dificuldade grande, porque precisa fazer licitação, precisa uma série de elementos. O que acontece é que o pesquisador faz de forma independente e, eventualmente, pagando um custo mais alto, com um trabalho enorme de justificar, enfim, de organizar esse mecanismo. Nós, atuando como broker, nós vamos eliminar toda essa burocracia, todo esse processo. Ele simplesmente vai entrar no site, escolher aquilo que ele precisa e vai comprar para colocar no uso dele. Nessa questão do broker, a ideia, então, é ter um menu amplo que as universidades escolhem, como você disse. Dependendo do serviço que ela quiser, vocês fazem essa intermediação. Exatamente. Da mesma forma que hoje a gente oferece o serviço de conectividade de forma independente para as universidades, elas não necessariamente até precisam pagar por isso,
através do serviço de nuvem, nós vamos ter o mesmo tipo de oferta. Alguns vão estar incluídos dentro de um pacote dos recursos de fomento do nosso contrato com os ministérios, e outros adicionais a universidade vai poder contratar diretamente através do marketplace daquele fornecedor. Esse plano de negócios começa quando? A partir de quando isso estará à disposição das universidades? Nós estamos iniciando a definição agora das funcionalidades desse broker. Estamos buscando, já temos uma empresa candidata, uma startup brasileira, que vai desenvolver ou vai aprimorar a plataforma de broker. E a nossa expectativa é que daqui para o final do ano a gente comece a ter as primeiras ofertas. Junto com isso, nós estamos fechando parcerias para ofertas educacionais, que são geralmente gratuitas, com a Google, o Google for Education, com a Microsoft e com a Amazon. Então, a nossa expectativa é que já no início do ano que vem a gente tenha um primeiro piloto de marketplace com essas ofertas disponíveis para os pesquisadores, onde eles não vão precisar nem gastar dinheiro. E vão eliminar toda a burocracia de ter que assinar um acordo de cooperação com o Google, com o Microsoft. Eles vão entrar e vão usar. Zé Luiz, uma coisa que está mencionada, você falou, há um upgrade na rede, a rede vem aí com uma nova capacidade, e além disso há uma nova arquitetura dessa rede. Vocês estão trocando a conectividade num plano aí, pelo que eu entendi, vai até 2020. Como é que isso vai funcionar? Bom, a gente está mudando o modelo de contratação do backbone, que atualmente é com operadoras, para um modelo de arrendamento e de parceria com as empresas distribuidoras de energia elétrica de longa distância. Então, o primeiro acordo que a gente firmou foi com a CHESF, na região Nordeste, e nós temos acesso a toda a fibra ótica que a CHESF tem implantada na região Nordeste. A contrapartida que nós temos como obrigação nesse acordo é colocar os equipamentos e acender essas capacidades nessa fibra ótica, sendo parte de uso da RNP e parte de uso da própria CHESF. Então isso vai nos permitir aumentar a capacidade, atingir pontos no interior dos estados que de outra forma a gente não conseguiria, e a última milha entre a central de distribuição da CHESF e as instituições, enfim, elas vão ser contratadas de provedores locais, da mesma forma que a gente já vem fazendo. Mas só o fato da gente conseguir uma capacidade maior e por um acordo de 20 anos nos permitir evoluir essa capacidade com custo marginal, já nos dá uma tranquilidade enorme em relação a custos e economia de escala que a gente consegue obter com essas parcerias. Esse acordo com a CHESF deve ser replicado com as outras distribuidoras? Nós estamos em vias de ter um sinal positivo da Eletrosul e estamos iniciando o diálogo com Furnas, que aí vai nos permitir ter no Nordeste, no Centro-Oeste, Sudeste e no Sul essa interconexão. Uma nova rede nacional da RNP. Nova rede nacional de altíssima capacidade.